Uma publicação em redes sociais ajudou o Ibama a resgatar uma onça-pintada mantida em cativeiro no Pará. Apelidado de Felipe, o animal tem cerca de um ano e meio de vida e faz parte da lista de espécies ameaçadas de extinção. Depois de 6 dias de viagem, a onça-pintada foi encaminhada a um centro de reabilitação em Jundiaí, São Paulo, onde será preparada para voltar à reserva biológica Nascentes da Serra do Cachimbo, no Pará. O proprietário da fazenda onde Felipe foi encontrado recebeu multa de R$ 5.000 por manutenção ilegal em cativeiro de uma espécie ameaçada de extinção. Denúncias de crimes ambientais podem ser feitas pela linha verde do Ibama, pelo número 0800 61 80 80.